Hi everyone! Então, hoje nós iremos comentar as questões 9 a 12 de inglês e lembrando que é até o dia 5 do 4 a postagem. E aí, a gente vai começar que hoje vai ser uma aula mais simples sobre vocabulary practice. Então, vocabulário prático aqui. Vamos lá. Na questão 9, vocês terão que fazer associações, tá? Então, associações aí das palavras opostas, ok? Então, por exemplo, be born, que significa nascer, qual que seria a palavra oposta para be born? Então, be born aqui, desculpa que faltou enumeração, tá, pessoal? Aqui vocês podem enumerar de 1 até 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, você pode enumerar de 1 ao 13 e fazer as correlações em relação às palavras opostas. Por exemplo, be born, que significa nascer, uma palavra oposta a be born é die, que é o quê? Morrer. Plant. O que significa esse verbo aí, plant? Plant significa plantar, tá? Então, você vai analisar uma palavra oposta a plantar. Injury. Então, vou falando aos poucos aqui. Injure significa ferir, tá? Então, injure significa ferir. Tear down. Então, o que significa essa palavra tear down? Tear down significa destruir. Outra palavra, grieve. Então, a gente tem no vocabulário aí a palavra grieve, que significa lamentar. Então, grieve significa lamentar. Scatter. Então, a gente tem a outra palavra. Scatter significa espalhar. Scatter, espalhar. Embrace, essa outra palavra, embrace, que significa abraço, tá? Embrace significa abraço. Search significa pesquisar. Keep, manter. Tear, essa palavra tear significa rasgar, tá? Então, no sentido de rasgar, ou também significa lágrima, que é um verbo no caso. Tear. Owe, então, essa palavra owe, que a gente viu aí embaixo, significa dever, tá? Então, estar em dívida é algo assim, um dever, obrigação, tá? De dever, obrigação. Hide, essa outra palavra em inglês, ela significa contratar, hide. Refuse, e essa outra palavra, refuse, significa recusar, tá? Então, refuse significa recusar. Então, vocês vão achar correlacionar as palavras opostas. Be born, que a gente fez o primeiro. Palavra oposta para nascer. Die significa morrer. E aí, assim por diante. Próximo aqui agora. Vamos analisando aqui. 10. Complete the sentence with a good verb from the box. Então, você vai completar com a palavra adequada em relação à caixa de texto aqui. Então, aqui a gente tem os verbos to clean, que é limpar, to examine. Examine, que é examinar. To iron, que é no sentido de passar, tá? Então, essa palavra iron significa passar. To go, que é o verbo ir. To eat, que é o verbo comer. To speak, que é o verbo falar. To change, é o verbo mudar. Essa aqui, mow significa cortar. To mow significa cortar. To help, ajudar. To stop, parar. Então, to clean, limpar. Examine. Examinar, iron, passar, ir, comer, falar, mudar, cortar, ajudar e parar. Então, vocês vão analisar qual verbo se encaixa melhor nas sentenças. Então, I got my friend to the movies with me. Então, eu peguei meu amigo e aí ele fala para assistir filme comigo. Então, qual que seria o verbo adequado aqui para... em relação a essa sentença. E aí, vocês vão fazendo por diante. Dúvidas, vocês podem entrar em contato comigo. Tá aí algum verbo que vocês não conhecem. Questão 11, presta bastante atenção que o primeiro exemplo aqui já foi feito, ó. Então, olha aqui. Então, você vai colocar as palavras em ordem para formar as frases. Então, coloque as frases em ordem. Por exemplo, Pilates classes Mary twice a week attended. Então, reorganizando essa frase, ficaria Mary faz pilates, né? Aulas de pilates, class significa aulas, né? Attendance é o verbo no sentido de atender ou fazer, tá?
Então, attendes, que é o verbo frequentar também, comparecer, frequentar. Então, Mary frequenta as aulas de Pilates 2 vezes na semana, tá? Então, organizou. Olha aqui, por exemplo, the gym go. Essa palavra gym, pessoal, toma cuidado, não é Goiânia. Isso aqui significa academia. Então, the gym go I usually to on Saturday. Então, tá mostrando a frequência aqui. Todos aqui estão mostrando uma atividade de frequência, ou seja, daily routine, que é rotina diária. Então, só saber aqui, por exemplo, se fosse ficar em português. Eu normalmente vou à academia aos sábados, on Saturday. Então, você vai organizar essas frases aqui de acordo com o entendimento da ideia. Dúvidas também pode entrar em contato comigo. E na questão 12, é correlacionar o descrito das profissões com suas funções. Então, por exemplo, a photograph. O que significa photograph? Fotógrafo. Qual é a função do fotógrafo? Aí você vai correlacionar. Então, photograph. Então, vamos, por exemplo, pegar uma aqui que ele faz. Então, aqui, take pictures, né? O que? Tirar fotos. Então, é correlacionar. Correlacionar a função, a posição, né, da organização do trabalho com a sua definição. A clown, o que significa clown? Palhaço. A doctor, um médico. A detetive. A burglar é no sentido de ladrão. Kidnapper significa sequestrador. A reporter, a weather reporter do tempo. A flight attendant, atendente de voo. A guide, um guia. Então, vocês vão correlacionar aí, ok? Então, atividade bem simples que envolve vocabulary practice. Então, dúvidas, vocês podem entrar no WhatsApp no horário estabelecido. E have a nice week. Então, tenha uma boa semana.